Olá, pessoal! Se você está em busca de um teclado que ofereça uma experiência única e atenda a requisitos específicos, o Echo ThinkWell 175B Plus pode ser a escolha ideal. Com um design elegante e características impressionantes, esse teclado apresenta uma combinação única de especificações. Antes de começar o vídeo, para ajudar o canal, considere usar o link de compra do teclado que está aí embaixo na descrição. Se inscreva no canal, deixe o like, vamos para o vídeo. O teclado é 100% original, com switches suaves como manteiga, e desde o momento que o tirei da caixa, fiquei viciado no som dos switches. Hoje estamos dando uma olhada no teclado da Echo, o Echo ThinkWell 175B Plus. Ele possui uma combinação de cores limpa e alguns modificadores de keycap extras incluídos para combinar com o tema. Vamos dar uma olhada. Dentro da caixa você encontra a capa contra poeira, o manual do usuário, 20 novidades extras, gaskets extras, um cabo USB-C preto e um extrator de keycap e switch de alta qualidade. Vamos falar sobre o layout primeiro. Este é um teclado 75%, com um botão adicional na parte superior direita, uma adição muito útil para controlar o som. Se você é como eu e ouve música várias vezes ao dia, entenderá o conforto de poder ajustar o volume sem ter que mudar de aba. Basta girar para a esquerda para diminuir o volume e vice-versa para aumentá-lo. Pressione uma vez e você pode controlar o brilho RGB. O Echo ThinkWell 175B Plus possui um belo corpo de plástico muito limpo e eu adoro a cor preta aqui. É um teclado mecânico montado com gachetas, com uma placa de policarbonato com gachetas de silicone, um foam pad para switches de PEB, um PCB de silicone e silicone na parte inferior do case. O sistema de montagem com gachetas não utiliza parafusos no pad dos switches, então a experiência de digitação é muito mais suave e minimiza o som oco devido à inclusão de uma gacheta e filme no design do teclado. Na parte superior, há uma porta USB-C, e na parte de trás existem 4 pés de borracha que ajudarão a evitar escorregões na sua mesa e estabilizarão o teclado para que não se mova. Ele vem com 3 níveis de alturas ajustáveis para elevar o teclado, se preferir. Você também verá um receptor de 2.4 GHz para uso sem fio e um interruptor na parte de trás para o modo Windows ou Mac, ou USB. Nos dois lados do teclado, você obtém uma bela faixa de luzes RGB laterais e pode facilmente mudar os efeitos, a velocidade e o brilho usando FN+Z, X ou Ctrl esquerdo. O teclado também possui Bluetooth com uma bateria embutida de 3000 mAh, o que significa horas longas de uso. Para ligar o Bluetooth, primeiro ligue o teclado usando o interruptor e escolha entre Mac ou Windows. Pressione e segure FN, R ou T para iniciar o emparelhamento. Você pode usar esse teclado com até 3 dispositivos. As keycaps são Double Shot PBT no perfil ASA, em preto e ciano. A fonte é ousada e limpa, e o legal é que você pode usar as novidades como quiser. Para os switches eu tenho o Echo CS Silver, mas você também pode obter o CS1 Red. O teclado é hot swappable, o que significa que você pode trocar os switches ao seu gosto. Ótimo para quem gosta de personalizar o teclado, pois é compatível com switches de 3 ou 5 pinos, como outros switches Echo, Gateron, Kailh, Cherry Hicks e mais. Os estabilizadores são incríveis por padrão. Eles vêm com estabilizadores Echo Double Shot TPU, com uma caixa de ameixa e hastes de TPU. Há um pouco de lubrificação aplicada de fábrica, mas se você aplicar um pouco mais, ficará perfeito. Vamos fazer um teste de batidas para o RGB. Tenho que dizer que é realmente agradável. Para mim é brilhante e parece incrível no escuro. Há tantos efeitos RGB predefinidos que você nem precisa de um software para alterá-los. Vamos ver todos os efeitos RGB. O teclado também possui Bluetooth, com uma bateria embutida de 3000 mAh, o que significa horas longas de uso. Para ligar o Bluetooth, primeiro ligue o teclado usando o interruptor e escolha entre Mac ou Windows. Pressione e segure FN+R ou T para iniciar o emparelhamento. Você pode usar esse teclado com até 3 dispositivos. As keycaps são Double Shot PBT no perfil ASA, em preto e ciano. A fonte é ousada e limpa. E o legal é que você pode usar as novidades como quiser. Para os switches eu tenho o Echo CS Silver, mas você também pode obter o CS1 Red. O teclado é hot swappable, o que significa que você pode trocar os switches ao seu gosto. Ótimo para quem gosta de personalizar o teclado, pois é compatível com switches de 3 ou 5 pinos, como outros switches Echo, Gateron, Kailh, Cherry Hicks e mais. Os estabilizadores são incríveis por padrão.
Eles vêm com estabilizadores Eco Double Shot TPU, com uma caixa de ameixa e hastes de TPU. Há um pouco de lubrificação aplicada de fábrica, mas se você aplicar um pouco mais, ficará perfeito. Vamos fazer um teste de batidas para o RGB. Tenho que dizer que é realmente agradável. Para mim, é brilhante e parece incrível no escuro. Há tantos efeitos RGB predefinidos que você nem precisa de um software para alterá-los. Vamos ver todos os efeitos RGB. O teclado também é programável com o software Echo Cloud. Você terá acesso a uma ampla gama de recursos de personalização, incluindo reprogramação das definições das teclas, macros e RGB. No geral, ele tem uma aparência esteticamente deslumbrante, perfeito se você busca um visual minimalista e limpo, além de uma experiência de digitação suave. O Echo 5075B Plus é uma das melhores opções disponíveis e algo que você deve considerar. Obrigado, Echo, por me enviar este incrível teclado. Se você quiser mais informações, vou colocar um link abaixo. Muito obrigado por assistir, espero que tenham gostado desta análise em vídeo. Se gostou, por favor, ajude o canal comprando o teclado com o link da descrição, dê um like e se inscreva para não perder nenhum dos meus vídeos. Tenha um dia maravilhoso e até a próxima.